Cadê o foguinho? Muito top esse restaurante na montanha aqui em São Vicente. Quem quiser vir conhecer, tá aprovadíssimo. Pode vir. Nota 10 o alimento. Manda um saludo para os subscritores. Feliz sábado a todos aí. E acompanhe o canal, porque o canal tá top, né? Já deixa o seu like aqui, deixa o seu joinha e já compartilha para todos os amigos, porque esse canal é revolucionário. Fui. Obrigado. Maré. Cadê o Alisson? Cadê? Tô no banheiro, aqui embaixo que eu acho que mandar um mortal lá de cima. Manda mesmo? Barco,
aí que tá suave agora. Vamos, pode ir. Ok. Pega pra lá. Melhor a gente sair daqui. Eita porra! Bora ver aqui na Baixada, hein? Vem com nós! Vou pôr em 4K aqui, hein, mano? Tá em 4K agora, hein? Exploring. Hã? Da Rote Exploring. Da Rote Exploring. Da Rote Exploring. Cadê? Você vai derrubar seu equipamento. Não. Cadê ele? Um ano aqui. Como que é o nome do canal mesmo? Da Rote Exploring. Da Rote Exploring. Exploring. Ó, você procura no canal lá da... D-A-R-O-T-T-I Darote Exploring. Exploring. D-A-R-O Darote Exploring. Você pode. Você tá com. Tem Wi-Fi aí? Descarregou agora. Darote D-A-R-O-T-T-I Exploring em inglês. Ah, eu te mando lá. Uma lanchinha vindo ali, a lanchinha. Thank you.
Fazer vídeo? Ok. Tá bom. Se tornou professor de português e não parou de tocar. Vai ali, sobe naquela grande, pisa naquela outra e atravessa ali. Mas por aqui? Oi? Por aqui? É, por aí. Come on!
Não, tem o meu canal no YouTube. É pra TV, não? Oi? É pra onde, tio, isso daí? Diga pra ele se inscrever no canal. Deixa o like, se inscreve no canal aí. Aí, se inscreve aí, ó. Obrigado. Grava nós pulando, tá aqui, ó. Tá. Da Hot Exploring. Da Hot Exploring. D-A-R-O-T-I. Você é do Brasil, não? Não, sou. Você é de onde? Eu sou da Bolívia. Bolívia? Como é que eu vou? Eu também vou lá Bolívia. Deixa eu muito like aí. Explorando. Exploring seria explorando. Conhecendo, sabe, os lugares. Tipo, conhecendo os lugares. Tá bom. Obrigado.